E chegamos! Onde que a gente chegou, bebida? Decathlon! Aê! Conhecer um pouquinho da Decathlon da Itália, comparar um pouquinho dos preços e bora! Bora, bora, bora! É o que Bituin é uma marca boa e paga um preço bom. Tem vários, inclusive. Tem vários tipos. E é legal. Vários acessórios. Rendimento tem seguro também. Legal. Eles oferecem seguro. Pra você que é ciclista no nosso canal, está aí. Bituin. Mas essa é a parte. E eles dividem bem ao longo. Exato. Da clássica, excursão urbana, enfim. Essa daqui não é a parte de competição, viu, galera? Parte de performance, sempre Bituin. Lembrando que a Bituin é a marca da Decathlon, então é uma marca muito em conta. 150. Você encontra os preços mais. 529, 600. Eu vou aumentando um pouquinho, aquela já é mais carinha. Essa aqui. 1.300 e 1.400, essa 1.000, é, querendo ou não, a quantidade, a variedade não é muita, porém, para quem está começando no esporte ou para quem já está querendo ir para um nível mais intermediário, encontra já uma qualidade muito boa. Aqui a parte de capacetes, mais para mountain, então tem 19, 29... É sempre essa faixa de preço, sempre, não varia muito, você não vai achar um capacete de 100 euros. É uma coisa mais... São marcas boas, qualidades são boas. Lembrando que o legal da Decathlon é que ela sempre tem a descrição de tudo, né? Pra que serve, como funciona, o tipo de tecnologia. A Dan lembrou também que tem os capacetes aqui, são capacetes mais... casuais, digamos assim, não é aqueles de competições, lógico, a gente sabe. Mas aí, tem a sua promoção de 14 euros, é 25, para ter uma noção, para fazer essa comparação. Saber sim. É o preço daqui do Brasil. Aqui a gente está na parte dos tênis de corrida, então temos desde os mais simples a 50, 99, intermediário, mais para a parte da corrida leve e rápida. Sempre Calendi, aqui é a marca deles, é muito boa, inclusive, todos gostam muito. 124, voltado para o amortecimento, ele sempre explica bastante da tecnologia deles ali. Esse é um pouquinho da parte dos tênis de corrida. São ASICS a 129, New Balance. Temos um programa muito legal da Decathlon, que ele analisa o tipo de pisada. Você selecionou uma mulher ou um homem. Ele analisa o tipo de pisada e recomenda o tipo de tênis ideal. Então ele vai fazendo algumas perguntas para você. O tipo de corrida que você faz, seu peso, quantos quilômetros você faz numa semana, seu melhor tempo nos 5 quilômetros, quantas vezes você treina, tipo de perna. Agora ele fala pra você o que você tem que fazer, que é subir aqui. Essas são as indicações, o que você precisa fazer. Tá analisando o pé. E aí depois sai o resultado. Pronto. Ele dá o tipo de pisada, aonde você onde você mais está concentrado, sua pisada. Avante, e aí, lógico, que e aí, a marca deles, eles vão mostrar eles, o tênis. Exato. Legal. Ele mostra exatamente o tipo de tênis que é pro tipo e de pisada. Estampar. E você pode pedir para estampar o seu teste. Tcharam. Mas é bem legal porque
você consegue também ter um direcionamento pro tipo de pisada, pro tipo de tênis ideal pra você. Para nós, a marca também da Decathlon, ó, 5 euros. Bem bacana. Esse daqui já. Os mais caros, 25, 19. Com enchimento. Com enchimento. E uns tênis também de corrida, que legal. É que lembrando sempre que a Kalendi, ela sempre deixa bem explicado os, as tecnologias deles. Meio que autoatendimento. Exato. Você não precisa de um expert. É legal que você não precisa ser um expert para saber de tudo, porque eles já deixam muito bem explicadinho. Então, isso, eu acho que a Decathlon aí é uma marca muito boa para quem está iniciando. Exato. Em qualquer esporte. Ah, legal. A marca deles está 170 no intermediário. Aí ele fala o tipo de amortecimento, o peso. Mas os mais simples, de 70 por 30. Um pouco mais de vestuário. É uma camisetinha de 7. Estou comprando camisetinhas mais simples por 3 euros. Você acha que desde 3 euros até 50? Não, certinho. Tá umas mais caras com um tecido melhor. Mas às vezes pra ter também. Esse daqui é mais pra parte de trail? Você tem de tudo. Aqui são as promoções, tudo 3 euros, certo. Aquela parte. Aqui é a parte mais... Ó, um moletom da Adidas 39, 24. Camiseta 24, as calças. 45. Só pra... Esse é mais, tipo, de sair, mais socialzinho. Dá pra treinar mais, também, mas... Mais lá, mais 17. De só pra vocês... terem uma noção, é tudo 20 aqui, ó. Bacana, camiseta ali branquinha, 10 euros, da Puma também, bem bonita. Aqui na área de cardiofrequencímetro para contador de passos, isso daqui é mais relacionado ao lifestyle, mais para você ver quantidade de passos, batimento cardíaco, horas de sono e tudo mais, não é mais muito voltado para o esporte em si. É, vou achar aqui os esportes e mostrar para vocês, mas aqui para ter uma ideia de preço. Sai desde os 99 euros. Aqui a pulseira. É, esse Fitbit aqui está 129, chegando até 179. Simples Fitbits. Aqui estamos na área. Se eu não me engano, é tudo Garmin? Não, esse Fitbit talvez não. Talvez não. Sim, mas temos esse Garmin. Temos esse da Decathlon mesmo. Sempre com preços muito acessíveis, muito bons: R$39,90, R$68 e R$89. Mostra pra gente os relógios, Rafa. Pra mim, esse daqui ele é o 435, tá 114. Qual é esse? 435. Tem o da Polar, M430, 129. Agora que tá fazendo sucessinho aí no Exato, Brasil, olha lá, 129 euros. Esse Garmin aqui, 435, tá 174. E o Vivo Active 3, 200 euros. Excelente. Você tem vários outros tipos aqui embaixo. Lá embaixo. Da Kalendi, a faixa de 78, 58. Enfim, só pra também ter uma ideia aí dos relógios daqui. Preço bom?
Então, galera, aqui a gente tem uma garrafinha muito interessante da Pitonia. Tem um, dois, três. Tem três níveis, ou seja, você seleciona. Tá saindo por 7 euros, você seleciona no número 1 você toma um gel, no 2 você toma água, no 3 você toma misturado. Gel e água. Nossa, que ou seja, pra quem tá fazendo longão, pra quem tá fazendo um treino legal, ele é super interessante pra isso, pra, por causa dessa facilidade. Mais pra bike, mas ainda assim você pode deixar guardadinho num canto, enquanto você tá fazendo sua pausa, tomar um golinho e seguir vida, certo? Bom, galera, a gente tá fechando o vídeo aqui no meio de um acampamento. A gente decidiu acampar um pouquinho só pra aproveitar a natureza. Olha lá, nossa barraca bonita. Da hora, né? Uma casa. Não, tem essas daqui aqui atrás também. É, vou mostrar um pouquinho das barracas lá da Decathlon. Esse mas foi mais um amigo. A vida é um corre. Um pouquinho da Decathlon pra vocês terem uma noção de preços e tal. Porque muita gente perguntou pra gente como que era aqui a Decathlon da Itália. E é isso aí. Vocês gostaram? Deixe aí embaixo. Comentários, curtam, compartilhem, se inscrevam. Qualquer coisa que vocês querem ver nos próximos vídeos e... Agora já pode correr. Já pode correr.